Olá pessoal, autorelojaria.com.br na área. Hoje vou fazer a análise completa aí do Invicta eForce ou iForce referência 3330, tá? Que é esse bonitão aqui, ó. Resistente à água até 100 metros. Vai estar todas as informações ali, ó. Modelo 3330, todo em aço inox, cronógrafo, movimento cronógrafo, tá? Esse movimento é um movimento japonês, calibre VD57, movimento de excelente qualidade, de fácil manutenção, de excelente precisão, tá? Esse relógio ele é todo em aço inox e a parte dourada dele aqui é um banho de ouro, tá? Então fica dourado por isso, porque ele é banhado no topo, tá bom? Aí tem a escrita Invicta na lateral aqui, pulseira em couro de altíssima qualidade, de excelente qualidade, com a logo da Invicta aqui. Vai estar escrito Genuine Leather. Couro genuíno, né? E aqui a fivela também é uma fivela original com a logo da marca, tá? O pessoal que acompanha nosso trabalho aí sabe que a gente só publica e faz análise de produtos originais. Esse produto em específico ele tem a logomarca da Invicta na coroa ali, como vocês podem ver também, ó. O mostrador dele é um mostrador muito bonito, é um mostrador preto. Uma observação aí para quem não sabe, a coroa dele é do lado oposto, né? Ou seja, quando você coloca no pulso, a coroa fica pro lado de dentro, tá? Porque a maioria dos modelos aqui no Brasil a coroa é para esse lado, mas modelos aviadores a coroa é pro lado de dentro, tá, pessoal? Tem esses números arábios aí, esses números arábios e os ponteiros são luminosos, fica bem bacana no escuro. Vou estar passando a medida dele aqui para vocês, ó. Ele mede 45,9 milímetros de diâmetro, sem contar a coroa. Se você for contar a coroa, aí ele acaba se tornando bem maior, né? Ele vai para quase 52, tá vendo? 52 milímetros. Ele não é considerado um relógio de caixa tão alta, a espessura dele aqui é 13 milímetros. Ele fica muito bacana no pulso, ó, como vocês podem ver aí, para o uso diário, é uma excelente opção. Relógio bem chamativo mesmo. O mostrador dele aí, esse mostrador preto aí com os números luminosos e ponteiros luminosos. Daqui a pouco eu vou ir para um ambiente escuro para mostrar aí como que o relógio fica no escuro também, tá, pessoal? Aí ele é um relógio cronógrafo, possui calendário aí na posição das 16 horas, tá? Então como que você usa esse relógio? Aqui, ó, no segundo estágio, você vai puxar a coroa. Ela não é uma coroa de rosca, tá? Ela é uma coroa de pressão, esse modelo específico, ó, tá vendo? Ela não tem rosca. Então, se você quiser ver dar o relógio, você só volta ela à posição zero, tá? Aí, pessoal, você puxa aqui no segundo estágio, aí gira o ponteiro de hora e minuto, tá vendo? Então você vai ajustar o ponteiro de hora e minuto. Quando você puxa a coroa, o ponteiro de segundo do relógio ele para você ajustar mais precisamente com o relógio digital, tá vendo? Vou deixar ele ali na posição das 18 e 25 mais ou menos, deixar nessa posição aqui, ó, beleza? Aí você volta a coroa à posição zero, tá? Aí o relógio vai estar vedado. Aqui, pessoal, se você quiser mudar o calendário aqui, ó, ele está no dia 28. Mas vamos supor que você tem que pôr no dia 13. Como que você faz? Você puxa aqui no primeiro estágio, com o ponteiro de hora e minuto no quadrante de baixo, coloca o seu dedo no meio do mostrador, ponteiro de hora e minuto no quadrante de baixo. Aí você vai usar a função de passe rápido, que você puxa aqui no primeiro estágio, e aí você gira nesse sentido aqui, ó, tá vendo? Aí ele vai pulando lá rapidamente, ó. Aí, vamos colocar no dia 13. Como que você faz? Então você vai girar até o dia 12. Vamos colocar no dia 13, 6h25 da tarde, ó. Ó, 10, 11, 12. Então você não vai pular pro dia 13. Agora você vai girar no 24 horas para você poder identificar 6 horas da tarde, entendeu? Então agora você puxa no segundo estágio e gira o ponteiro 24 horas para ele pular lá na meia-noite, ó. Que a gente vai diferenciar meia-noite de meio-dia, ó. Ó, pulou, aqui seria meia-noite, 1 da manhã do dia 13, tá? Como a nossa simulação aí. E aí eu vou deixar aqui, ó, aqui seria 6 da manhã, tá? Então se você quiser colocar 6 da tarde, vamos colocar 6 da tarde. Aí você teria que continuar girando, entendeu? 6 da tarde do dia 13, ó. Aqui seria meio-dia do dia 13. Tem muita gente que erra isso aqui, tá? Então presta bem atenção, que o cara já pula lá do dia 13 e coloca 3, quer colocar 3 horas da tarde, coloca 3 horas da manhã. Aí o calendário vai acabar pulando errado, beleza? Aqui no caso seria 5 horas da tarde. 6 horas da tarde, beleza? Então é assim, ó. Então aqui no caso seria 7h25. Então é assim que você ajusta. Primeiro você coloca
a data um dia antes da data que você quer, depois você gira o ponteiro nos 24 horas, tá? Essa dica aqui é muito útil porque tem muita gente, todo dia eu recebo essa pergunta: ah, meu relógio pulou meia-noite ao invés do meio-dia, porque a pessoa não ajustou corretamente. Beleza? Então espero que vocês tenham gostado dessa dica aí também, tá? Aí aqui, pessoal, vou no funcionamento agora. Esse ponteiro maior é o ponteiro de segundo do relógio, tá? Aqui você aciona. Pera aí. Você aciona com o botão A, ó. Então, pessoal, o cronógrafo você aciona com o botão B, tá? Aí ele vai acionar o cronógrafo aqui, ó. Esse aqui é o décimo segundo. Aquele ponteiro ali é o ponteiro de segundo do cronógrafo, tá? E esse ponteiro vermelho ali que tá bolinha de 60, ele é o acumulador de minuto do cronógrafo, beleza? Vou deixar ele funcionando aí por cerca de 1 minuto para você entender o funcionamento. Que aí você vê que depois que o cronógrafo estiver ativado por 1 minuto, aquele ponteirinho menor ali ele vai pular um pauzinho para indicar que o cronógrafo está ativado por 1 minuto, tá bom? Quer ver? Vamos deixar ele ativado aí por 1 minuto. Então, relógio bem bacana aí, bem diferenciado. Quem quiser comprar esse modelo, pessoal, o link de venda vai estar aqui abaixo na descrição. 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Vale lembrar também que eu vou deixar o link do meu canal do Telegram. Quem quiser participar lá para receber novidades em relógios ou notícias em primeira mão ou ofertas de produtos variados em primeira mão, pode entrar lá no nosso canal do Telegram, tá? Nosso canal do Telegram, o link vai estar aqui abaixo também. Para quem quiser, bem bacana. Ou pode estar chamando a gente no WhatsApp aí, tá? Ó, pessoal, aqui, como eu acionei o cronógrafo, você pode ver que ele parou, tá vendo? Ó, mas o ponteiro lá de segundo continua funcionando e ali pulou um pauzinho para indicar que o cronógrafo está ativado por 1 minuto. Por que que parou? Porque aqui está no modo de economia de energia. Isso aqui indica o décimos de segundos, tá? Ou seja, ele continua contabilizando normalmente, só que ele não está girando, porque ele está no modo de economia de energia, tá bom? Aí, ó, se eu pressionar de novo aqui, ó, quer ver, ó? Vou pressionar de novo, aí o ponteiro de segundo vai parar, ó. Tá vendo? E o décimo de segundo andou para você ver a diferença de um segundo para o outro, tá vendo? Então ali, ó, ele andou 1 minuto e 36 segundos, tá vendo? Então é assim que funciona. E 4 décimos de segundo, beleza? Quase 1 minuto e 37 segundos, para você entender, beleza? Então, relógio bem bacana aí. Depois de feito esse procedimento, você aperta o botão aqui de cima para voltar à posição original. Ele zerou lá e vai zerar ali em cima, tá vendo? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas ou perguntas sobre qualquer modelo que a gente publica aqui no nosso canal, é só chamar a gente aí no WhatsApp, que a gente vai deixar o link aqui abaixo do WhatsApp e do nosso canal do Telegram, beleza? Ou se você quiser também seguir a gente lá no nosso Instagram é Alta Relojaria_oficial. Obrigado a todos e até a próxima.